Oi, pessoal. No que refere a essa última ação aí, ganha no mandado de segurança com relação à MS, né? 2016, 2018, esse equacionamento aí que veio com uma bomba na categoria. O que eu tenho a esclarecer é o seguinte: que, primeiro, que uma ação civil pública, consoante entendimento do STF, conferido uma liminar, ela tem efeito a nível nacional, ou seja, ela atingiria todas as entidades sindicais, todo petroleiro, petroleira, aposentados, né? Em todo o território nacional, inclusive os que não são da base de apoio aqui da FNP, tá? A extinção sem julgamento do mérito com relação às outras entidades sindicais, né? Permanecendo no polo ativo somente o Sindipetro do Rio de Janeiro, ao meu ver, não afeta essa realidade. No entanto, nós já vamos fazer uma provocação nesse sentido, né, para fazer valer a liminar. Vamos esperar agora sair os contra-cheques e já vamos noticiar que a empresa está descumprindo para determinadas bases e tudo mais para a juíza se posicionar, tá? A solução, se eles exigirem que entre com uma nova demanda e tudo mais, é muito simples. A gente entra com essa ação e pede conexão à ação primeira proposta, né, que teria sido a do Rio de Janeiro. Ou seja, a FNP, né, enquanto FNP, enquanto jurídico aqui, vai fazer de tudo para que a liminar seja extensiva a todos e todas em todo o território nacional, tá bom? E ainda que a gente tenha algum viés contrário, ainda assim nós vamos fazer com que faça valer essa decisão através de novas ações que a gente quando ajuizar já direciona a esse processo do Rio de Janeiro, tá bom, pessoal? Então, só para esclarecer, né? Talvez esse mês agora venham os descontos, né? Até mesmo porque a liminar é muito recente, mas com certeza o mês que vem a gente quer ter resolvido toda essa situação, inclusive com devolução daquilo que foi descontado do pessoal, tá bom? É isso.